Oi, oi, Coffers! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, gente, eu estou aqui no meu quiz que atualizou, gente, que o Matheus fez. E eu tô aqui com alguns inscritos, então um beijo pra todos que estão aqui, gente, participando do vídeo. E hoje eu tô aqui, gente, pra gravar a atualização do meu mapa, né, do quiz meu, gente, que o Matheus atualizou. E olha aqui como tá super diferente, gente, eu estranhei. Eu entrei assim, eu falei, gente, nem parece o mesmo mapa, meu Deus. Então, salve aqui, eu vou mandar um beijo pra todos os inscritos no final, tá bom? E vamos lá começar. Bom, gente, aqui no começo tá escrito quiz do Jean Coffey, super bonitinho. Aqui tem os checkpoint, né, onde as pessoas spawnam. Aqui tem um cafezinho, outro cafezinho também que eu acho que já tinha, gente. E pessoal, ignorem a minha voz que eu tô com gripe, então eu tô meio que rouco, então a minha voz tá um pouquinho estranha, mas ok, né? gente, aqui tem outro café, enfim, ó, tem gente chegando aqui, gente, tem gente chegando, ó, o tanto de inscrito. Aqui tem uma câmera fotográfica e lá em cima tem a foto do nosso canal, né? Muito bonitinha. Aqui tem como vocês se vestirem de mim, é só clicar aqui embaixo, pessoal, ó. Tem inscrito colocando as roupinhas ali. Aqui tem outro cafezinho. Aqui tá escrito meu canal. É só pesquisar por Matheus Gamer Roblox. O primeiro que aparecer é o meu canal. Gente, o canal do Matheus, que é o criador desse jogo, vai estar aí na descrição. Então se inscrevam lá, passem lá e deixem o seu like, tá bom? Aqui tem alguns cubinhos do YouTube, gente. Olha que legal. Aqui tem um símbolo do YouTube. Gente, eu tava com uma saudade de gravar pra vocês, que vocês não têm noção. Aqui tem um aviso, esse quiz não tem checkpoint, se quiser tirar a música é só abaixar o volume. A música não tem direitos autorais. Gente, tem uma musiquinha de fundo aqui no mapa, mas eu tirei no vídeo, né, porque... Mesmo que não tenha direitos autorais, eu vou colocar outras. Aqui, ó, tire fotos com Jean Coffey, gente, ó, olha que máximo. Olha, tem eu aqui pra vocês tirarem print, né, então quando vocês vierem aqui, gente, tirem print comigo, ó. Tem até uma parte verde aqui, né, pra vocês colocarem outras coisas no fundo. Aqui tem outro café super bonitinho e parece que tem mais perguntas, gente. Então vamos lá, né? Aqui no começo só isso, eu acho. Então vamos lá. Em que dia e mês o Jean nasceu? 29 de quê? De janeiro, gente. Vamos lá. Qual é a cor preferida do Jean Coffey? Azul, gente. Azul. Let's go. Que comida o Jean não gosta? Sushi, feijoada, cuscuz. Gente, eu não gosto de cuscuz. Qual é o signo do Jean? Aquário, leão ou touro? Aquário, gente, eu sou aquariano. Que país o Jean gostaria de viajar? Estados Unidos, gente. Itália, crendo os pai, coronavírus. Qual é o maior sonho do Jean? Ir pra Disney, gente. Ser blogueiro. Nossa, queria eu ser blogueiro também. O Jean namora? Sim, gente, eu namoro. Quem ele namora? A Natasha Panda, Judite e Isadora. Onde Jean mora? Rio Claro, SP, gente. Vamos lá, vamos passar. Que ano Jean nasceu? 2005, gente. Nasci em 2005. Quem é a Jubisclanda? Um personagem do Jean Coffey, gente. Quem é o melhor amigo do Jean? Gamer Kawaii Kawan, José Moneyboy, Manuel Gameplay. Gente, eu ia no Manuel, aqueles. Brincadeira, é o Kawan. O Jean já gravou vlogs? Sim, gente, já gravei, né? Vocês sabem como eu sou. Qual é o nome do canal antigo do Jean, gente? Jean Coffey, Jean Carlos Oficial, Jean Carlos Off. O meu canal antigo era Jean Coffey. Não, era esse aqui. Tá, qual é o nome do grupo do Roblox do Jean? Coffers Oficial, gente. Amo, gente. Se vocês não estão no meu grupo do Roblox, é só entrar. Também vai estar aí na descrição o link do grupo, tá? Eu faço, às vezes, sorteio de Robux lá. Então, entrem. Lá tem várias roupinhas do canal, inclusive a roupa do canal, gente. A blusinha do canal. Se você quiser comprar, é apenas 5 Robux, gente. Qual é o nome da mãe do Jean? Camila, Cíntia ou Carla? É Cíntia, gente. Qual é o nome do pai do Jean? Carlos, Caio ou Cristiano? É Carlos, gente. Qual é o sobrenome do Jean? Moreira, Carlos ou Carla? É Carlos, gente. E chegamos no final! Meu Deus, pegue a sua badge, gente. Mentira que tem badge agora. Tem a badge, que legal! Agora temos badge do canal. Ai, gente, tudo pra mim, nossa. Você chegou no final, deixe seu like favorito no mapa.
Ai, gente, muito fofinho. Pegue sua badge. Amo, gente, eu amo. Olha aqui as fotos do canal, gente. Não, gente, vê se o Matheus não arrasa. Olha aqui, tem essa foto que também já foi do canal. Essa daqui, essa que é muito lindinha, gente, que era antiga. Nossa, essa daqui foi a primeira de todas. Essa daqui, olha a minha foto, gente. Uma foto minha aqui, gente. Uma foto minha aqui pra demonstrar quem eu sou. É, aqui outra foto também que já foi do canal. E a atual, gente, a atual é a melhor, né? A atual é a melhor, gente, eu amo. É, aqui tem uma passarela, né? Uma parte pra dançar, gente, que eu amo. Então vamos dançar aqui, depois eu venho dançar aqui com os inscritos. Aqui tem umas mesinhas. É, aqui um café gigante, ali outro café no canto, gente. Umas árvores azuis, minha cara, né? E aqui um escorregador gigante, gente. Vamos descer o escorregador. Uhul! Gente, talvez eu deixei vocês surdos, mas ok, né? Ó, aqui, gente, tem mais mesinha pra sentar, ó, a branca e azul. E aqui tem comida, gente, comida é com nós mesmo, então vamos pegar. Vamos pegar comida, ó, peguei aqui um waffle, vamos comer um waffle, gente, olha que delícia. Vou pegar um café também, gente, que eu adoro um café. Cafezinho, cafezinho. Aqui, gente, um café reciclável, tá? É um café reciclável. Aqui a foto do canal, aqui uma jacuzzi para vocês ficar. Ah, que delícia, gente, que delícia. Aqui é Paint Yourself, gente, que é pra você pintar você de qualquer cor. Eu vou me pintar de Smurf, aqueles, tô brincando. É, aqui, gente, tem eu com uma coroa. Olha, arrasei, né? Olha, gente, virei o Smurf. Rei dos cofres, amei, gente, eu sou o rei dos cofres. Homenagem, gente, ai, que lindo! Gente, olha aqui, tem o Cauã, tem eu, tem a Natasha e tem o Matheus, gente, incrível, eu amei, super maravilhoso, eu amei, gente, incrível, eu amo, gente, eu amo, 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 amo. E ali, vamos ver o que tem mais ali, gente, que tem mais coisa ali, gente, meu Deus, vamos lá. É... aqui tem um pula-pula gigante, gente. Tem um pula-pula gigante, vocês acreditam? Meu Deus do céu. Tem um pula-pula, gente. Vamos pular, então, né? Vamos pular. Ai, gente, eu amo. Amei esse mapa. O Matheus tá de parabéns. Ele evoluiu o mapa. O mapa já era incrível. Ele conseguiu dobrar, né? Isso, porque, gente, que incrível. Eu amei. Eu amei. Tá de parabéns, Matheus. Realmente, você arrasa. E agora, gente, eu vou ali... aqui na pista de dança, gente, pra dançar com os inscritos enquanto você deixa seu like, tá? Vou dançar a música do Like Cafezástico. Vamos lá. Pessoal, a música não deu certo, né? Quer dizer, deu certo, mas eu não consegui dançar, porque é muito inscrito, eles ficam me empurrando. Então não deu certo, gente. Mas eu vou aqui mandar um beijo pros inscritos agora, tá? Então vamos lá, um beijo pra Alice23, um beijo para Alice Maria, um beijo para Ana Glitter, um beijo para Carolina Tavares, um beijo para Carolina Tavares, não sei, tem duas Carolinas, gente. Então um beijo pras duas Carolina Tavares. Um beijo para SM Pen, um beijo para o Enzo Urso, um beijo para Evelyn... XD, um beijo para a Gabi Silveira, um beijo para a Gi Costa Lopes, um beijo para a Giovanna Fox BR, um beijo para o José Pugli, não sei, gente, falar. Um beijo para a Júlia Manobras, um beijo para o Cauê 1, um beijo para a Laís YouTube, um beijo para LFM Salina, um beijo para Lili Fofinha Girl, um beijo para Loiga, Loigacha Life, um beijo para Luísa Tripo. Tripoli, não sei. Um beijo para Maísa Mine Games, eu acho. Um beijo para Maria Mari Fofinha. Um beijo para Melissa Pandinha, eu acho que é. Um beijo para Misuki7736. Um beijo para MM Maria Maf. Um beijo para Moisés Moisés Guaru, não sei. Guarulhos, será? Sei lá, gente. Um beijo para o Natasha Panda, um beijo para a Rafaela Bro FC, um beijo para o Happy's BB, um beijo para o Reino Nick, um beijo para a Sophie Svan, um beijo para a Sofia Gamer, um beijo para a Suza 2020, um beijo para a Unicórnia Ariana, não sei, um beijo para a Vicky Real, um beijo para a Vicky Real, gente, a Vicky tem um FC. E é isso, gente. Um beijo pra todos vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, cafezástico, e de se inscrever no canal. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!
show you.